never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Better against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Mental health is confidence, dreams into modesty. So I'm not here to save a day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is typical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing it. Demoramos um pouco a juntar os principais jogadores, né, os jogadores chave do nosso time. Ele que tá a da Siliquita em Talambato, tô com o Paulo Simão, para o Maene, é um empentinho do time que tá. Aí você vê, o Rian chegou depois, o Jajá chegou depois, o Beto chegou agora, o Kleberson chegou agora, o Celuan chegou depois. Então são muitos jogadores que ainda estão em processo de readaptação ao trabalho. Ele disse, Moa, coach de Sibutucano e todo, e a mercado da Tânia em Talambato, dá um mercado de Dalam processo adaptar-se de Dalam time. E ainda assim, tem a questão da... Nós precisamos equilibrar fisicamente o time para nós sabermos o que eles vão poder render. Não adianta eu colocar de uma vez vários atletas que chegaram depois e que não consigo acompanhar o rendimento dos demais. Ele que está em banco físico para o Maen, suponha o mercado, bisa para samar e tu acreditar, não te dá daí um que tinha lá na ti. Nós recebemos, ontem chegou o Kleberson, ele hoje fez o primeiro treino com o grupo. Tomarém da Tan Kleberson, para em mídia latendo para tomar de um grupo. E nós ainda temos o Farudin, que está na seleção. Um que está massinha da Farudin, massinha da de Timnas. E ainda contamos com o Kadek, que já estava aqui desde a temporada passada. Um que está a da Kadek de Uga, via Sudada da Rimusim Lalu. E o Guntur e mais um atleta que está em trial também. Não, a da Guntur, não a da Satukumain, Lagimassin, de Chobá, de Sini. Sabe, eu sempre fui muito preocupado com essa questão da parte defensiva. Não saia essa Lalu, produzida em Ana Barisan Blacan, que está, com o Superbike, que trouxe. E eu cobro muito isso, porque é uma coisa que eu sempre falo para eles, é o time que não leva gol, ele tem mais possibilidade de vencer uma partida do que quem leva. Eu disse aí essa Lalu, Tagui, mais de Blacan, carna time é um tidade masuquino, calo que tá bisa masuquino e tu que tá bisa menanca. Nós vamos ter a piala para observarmos como é que vão ser os jogadores sem a presença do Farudin. Dedi que tá punha piala presidente untuk bisa que tá nilai e tu barisan que tá de Blacan tampa Farudin. E depois que eles chegarem, nós vamos ver a melhor combinação dos jogadores para efetivamente fazerem parte do time principal. Não calau dia sudatiba que tá lihat combinação terbaik untuk no time que depende. E numa competição, quando começar a própria competição, com viagens, jogos em casa, jogos fora, nós precisamos ter realmente outras possibilidades, porque
Vamos perder por cartão, vamos perder por causa da seleção e a gente tem que manter o mesmo nível de jogo. Ele falou que tamanho de luar de Canang, nanti ada berapa, bisa ada berapa masalah dengan kartu, dengan pemain tidak bisa main, então kita harus kuat di situ dong, imbang semua pemain.